Lucas 6:35 tabisa nos. Mas tima bo so inimigo nan i hasi bon. I fia sin espera di haya nada bet. I bo so recompensa lota grandi. I bo so lota yunan di altísimo. Pa sombra e mesta cariñoso pa ku ingrato nan i malvado nan. Láganos uni den oración. Tata Todopoderoso, nos está agradecido para a gran salvação para a humanidade. Danke para o amor incomparável que vos mostra a nós, dor demanda para o único Eu, Cristo Jesus, para vir morrer para nós na cruz. Nunca nos lo porcava de compreender o amor para nós, oh Deus. Pensei, nos está acercado para pedir para vos donar nós de força que abotim para nos por viva maneira Jesus. Nos que estima maneira Jesus estima, e nos que sirve maneira Jesus sirve. Dona-nos é exemplo de Jesus, quase não conosco por hasi turcos, maneira Jesus a hasi. Pa sombra de nos mes, nos não tem força para estima. Hasta nos inimigo não, Senhor, nos lo não por estima. Riba nos mes força, nos lo não tem é força para hasi bom, com esnan que está hasi malo conosco. Tá solamente bom amor só por produzir essa aqui de nós. Ajuda-nos para nos por imitar o carinho de Jesus para com o outro não. Boa permitir-nos que se nos faça assim, nos recompensa a luta grande e que nos luta ajuda de altíssimo. O danke, Senhor, nos está alabado para sombra boa salva-nos. Cada junto com nós e ensina-nos com pastima maneira Jesus. Estima-nos, dá-nos oração em nome precioso de Jesus Cristo Jesus. Amém.